Anos de carreira recém-completados em maio, um homem maravilhoso de olhos azuis profundos, Giuseppe Oristano. Oi, Mariana, prazer enorme falar com você, falar com todo o teu pessoal. Estou contente, feliz da vida de estar aqui. Eu vi com você que eu cheguei a ver algumas coisas no Dicionário do Mundo /Google a respeito da sua carreira, da vida ao Pedrinho, do sítio do Pica-Pau Amarelo. Isso aconteceu em 1972, não é isso? 72. Eu estava em vias de completar 14 anos. Eu já trabalhava, como era comum naquela época, os meninos e meninas de 14 anos já mudavam a escola para de noite e começavam a trabalhar das 8 às 6 da tarde e estudavam de noite. E eu já estava no meu emprego, mesmo antes dos 14 anos, e uma mulher lá me convidou para fazer teatro e para fazer o Pedrinho do Sítio do Pica-Pau Amarelo no teatro. E eu tive muita sorte, porque aos 14 anos eu já tinha lido tudo. Eu já tinha lido quase tudo do Monteiro Lobato, então eu conhecia muito aquelas histórias. Quando a mulher me deu um texto para ler, eu li com muita facilidade. E aí ela me chamou para trabalhar, eu saí do emprego e estou fazendo isso há 50 anos. E me sinto privilegiado por ter descoberto muito cedo a minha razão de viver profissional. Na verdade, eu queria saber de você, na verdade, como que foi para você a preparação para interpretar o Pedrinho. Se você teve alguma preparação específica, se não teve, como foi para você? Eu não me lembro, isso foi há 50 anos, né? Eu não me lembro de ter sentido alguma dificuldade para ensaiar. Até porque eram histórias que eu conhecia muito. Eu tinha familiaridade com aquelas histórias. E eu às vezes, explicava para os caras o que significava aquilo. A gente estava falando a respeito da sua novela na TV Tupi. Faltaram 20 capítulos para serem exibidos nessa novela, né? Porque aí a TV Tupi faliu. Como é que foi essa situação? Essa foi a primeira novela que eu fiz na extinta TV Tupi. A TV Tupi, para os mais novos que não, naturalmente, sequer ouviram falar, foi uma das emissoras mais importantes do Brasil ao longo de muito tempo e fez novelas espetaculares. E essa novela já foi feita num período em que a Tupi estava meio ruinzinha das pernas, mas, apesar disso, a novela fez muito sucesso. A novela fez muito sucesso. Ela chegou a dividir Ibope com a Globo, que já estava bastante em ascensão. Caramba! A Globo naquela época. Nossa, caramba! A novela, então, nós gravamos a novela quase toda. Quando estava já no fim da novela, nos momentos mais emocionantes, a novela, a TV, a emissora saiu do ar. Eu me lembro de ver o símbolo da novela era um índiozinho, o Tupi, era um índiozinho. De repente tinha uma programação, de repente assim, e a televisão saiu do ar para nunca voltar. E a novela ficou faltando uns 20 capítulos para exibir. Nós nem chegamos a gravar esses capítulos, então ninguém sabe como a novela terminaria. É uma pena, mas eu acho que é um dos poucos casos de novela que se encerrou sem final. Olha só, né, como pode. E você me disse que nem vocês sabem até hoje do final da novela, né? Porque não teve roteiro, não teve mais nada, né? Nunca soubemos, eu acho que ninguém nunca saberá. Você saiu das telas de teatro e foi para as novelas. Como que foi para você essa transição? Nesse período que você fazia as peças de teatro, qual que era a energia do teatro comparada com a energia da TV? A diferença, assim, de feeling, né? Há uma diferença que ela é clássica. A televisão não tem público, né? O teatro, você está trabalhando para pessoas que estão ali presentes, olhando para você, né?
E na televisão você representa para as câmeras. A sua relação é com as câmeras. Isso já muda um pouco a energia, mas não muda o foco e nem faz você perder a concentração e muito menos exige menos de você. Ao contrário, você precisa ficar exatamente muito ligado, porque a televisão ela exige de você muita agilidade. Você não pode ficar moscando. Você tem que apresentar um resultado rápido e um resultado bom na maior rapidez possível. É produção, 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 né? Produção. É linha de montagem. Você tem um roteiro que você tem que cumprir. E quando você não cumpre aquele roteiro, você está gastando dinheiro à toa, porque você vai ter que marcar um outro dia, tudo vai ter que ir de novo e tudo vai ter que acontecer de novo. Então, é importante que as coisas sejam feitas com agilidade, mas o tesão, a emoção, o feeling, a excitação existe em todos os lados, porque o ato de representar para quem gosta, porque para quem não gosta e para quem não é do ramo, pode ser uma tortura, né? Ter que se expor dessa maneira. Nós, atores, as pessoas acham que ator tem que ser desinibido, né? Normalmente é o que a gente pensa, né? Mas não é o caso. Existem muitos atores que são muito tímidos na vida real. E existe muita gente que numa roda de amigos, num churrasco, faz todo mundo morrer de rir, só dá o cara, mas bota ele num palco ou bota ele diante de uma câmera e fala assim, vá, tem esse texto aqui, fala aí. O cara não consegue embolar, né? E ao passo que um cara tímido, de repente, você bota ele diante da câmera e talvez até por causa dessa proteção invisível que você tem, que é a câmera ou é o palco, a pessoa solta a franga e vira um... Né? Com certeza, ela consegue se soltar e se expressa até melhor, né? Então, há muita excitação fazendo tanto teatro, quanto televisão, quanto cinema. São coisas tecnicamente diferentes, mas tão prazerosas quanto umas com as outras. Como é que foi ser dirigido pelo Bibi Ferreira numa peça que eu adorei o nome, que é Qualquer Gato Vira-Lata tem uma vida sexual mais sadia do que a nossa? Essa peça é muito, muito, muito legal, porque é um texto do grande Juca de Oliveira, do incomensurável Juca de Oliveira e da maior ainda Bibi Ferreira. Ter tido essa experiência para mim é muito rico, porque a Bibi era uma mulher que sabia tudo de teatro, tudo. Então, ela falava, José, quando você desce, você vai falar e vai terminar aqui. Não é aqui. Você vai terminar olhando aqui. Olha só. Funcionar. Aí você vai e faz e funciona. Aí você vai, faz e funciona. Depois de eu fiz essa peça 5 anos. Lotava direto. Aí depois de 1 mês, 2 meses, você fica... Eu tô com a bola toda. Sai tudo. Tudo que eu faço, né? Aí você vai e não dá a piada aqui. Você dá a piada aqui. Nossa, deve ser difícil, né? Cacete, tem que fazer do jeito que a mulher mandou, porque é aqui que funciona. O time é esse mesmo. Porque a comédia é pura matemática. Ela tem o ritmo da música que tem que ser absolutamente preciso, porque se você respira do jeito errado, se você fala da maneira errada e se você olha do jeito errado, a piada não funciona. Então, embora pareça que está todo mundo muito à vontade fazendo uma comédia, e está, tem todo um treinamento, uma técnica e um ensaio para fazer o público dar risada, não é à toa. Não é chegar lá e falar, né? Vai muito mais que isso. A Bibi era craque nisso e eu carrego essa experiência no meu currículo com muito orgulho. Imagino.
Ah, ótimo. E aí também eu quero falar sobre a peça com o queridíssimo Miguel Falabella, meu eterno Mário Jorge de Toma Lá da Cá, que foi a peça Maracutaia que você fez com ele. Como é que foi a experiência de trabalhar com ele? A gente estava conversando até antes, você falou que fez várias peças com ele, né? Essa peça, a história é o seguinte: eu fazia uma novela com o Zé Vilker, o querido e saudoso Zé Vilker, e eu estava querendo montar alguma coisa. E eu Aham. estava até com um projeto que, de repente, o projeto deu errado e a gente estava um dia no camarim esperando uma gravação. E eu falei, Zé, pô, deu errado o lance. Ele falou, vamos fazer alguma coisa junto. Mas eu não quero fazer isso que você queria fazer, não. Vamos fazer outra coisa. Aí eu Aham. sugeri fazer A Mandrágora, que é um texto do Maquiavel clássico do Hum. século XVI, que é maravilhoso. Aí ele falou, legal, e é uma comédia deliciosa. Aí ele falou, vamos chamar o Miguel para dirigir. Aí nós ligamos para o Miguel, e o Miguel falou assim, adoro o Mandrágora, mas eu vou adaptar. Vou botar ela no Ah! original, se passa no século XVI, em Florença. Ele transformou a mandrágora na maracutaia, em Brasília do século XX. Maravilhoso. Uma comédia espetacular, espetacular, que fez um sucesso enlouquecedor e a gente ficou muito feliz porque ela falava do Brasil que a gente estava vivendo, o público se divertia adoidado e a gente se divertia ainda mais, porque, além de tudo, estávamos fazendo um sucesso entre amigos e foi muito Ai. gostoso. Não, deve ter sido maravilhoso, né? Foi como se estivesse fazendo uma peça dentro de casa com a família, né? O Zé era uma pessoa tímido, não parece, mas ele era É tímido, mesmo? fingia que não era também. Miguel é uma das pessoas mais inteligentes que eu já conheci, super bem-humorado, super divertido, e é impossível trabalhar com o Miguel e ficar sério, porque É mesmo, ele isso é é ótimo. realmente espetacular e eu tenho muita admiração por ele. Ah, isso é muito legal, né? Porque aí você literalmente está trabalhando com a família, aí você trabalha renovado, né? Não é um trabalho, né? Você se diverte mais que você trabalha, isso é ótimo. Mas, José, me diz se teve algum perrengue que você passou na época de gravação de alguma novela ou na época de gravação de alguma peça, alguma coisa que aconteceu, você falou, puta, isso aqui realmente me marcou muito porque foi foda. Olha, eu estava gravando uma novela na Globo chamada Irmãos Coragem, não Uhum, a primeira versão do Tarcísio Meira da década de 70, uma versão que nós fizemos no comecinho dos anos 90. Eu, inclusive, aham, estava fazendo a Maracutaia quando fiz essa novela, Irmãos uhum. Coragem. E Irmãos Coragem fala de minério, fala de minas de diamante, e a gente estava gravando numa cidade perto de Diamantina, em Minas Gerais, uma cidade muito pequenininha e ainda não tinha celular. Tinha muito pouca gente tinha celular. E essa Início, cidade né? era tão pequena que só Uhum. tinha uma cabine telefone na pracinha, que era uma pracinha de terra. A gente estava gravando, lembro até que estava gravando com o Marquinho Palmeira, e um produtor falou para mim assim, Giuseppe, telefone para você lá na pracinha. Ué? Apavorado, porque eu e minha mulher, nós já tínhamos 3 filhos. Aham. E quando ele falou que a minha mulher me ligou, eu fiquei muito preocupado, porque a minha mulher nunca foi de me ligar no trabalho. Ela sempre achou Pensou, né? que quem estava fora era eu, quem tinha que ligar era eu. Então, se ela tinha me ligado, se ela tinha me ligado, é porque ela precisava muito falar comigo. E eu, indo para a pracinha, fiquei pensando, será que algum filho machucou? Será que alguém quebrou o braço? O que será que aconteceu? Quando eu entrei na cabine, a minha mulher só me disse ao telefone, Gil, eu não tenho outra forma de te dizer. Sua mãe morreu. Ah, E eu fiquei caramba. passado, Sem desliguei o chão, né? telefone, ela me explicou mais ou menos o que tinha acontecido, foi uma tragédia.
Aí eu saí, ou provavelmente ela já tinha falado para o produtor isso, por isso que ele foi me chamar, Aham, sim, com e o certeza. produtor perguntou para mim, o que você quer fazer? Eu falei, quando é que eu posso ir para São Paulo, que é onde minha mãe morava? Ele falou, José, que nós estamos muito longe. Nós vamos ter que sair daqui e ir para Belo Horizonte de carro. Só vai ter avião para você ir para São Paulo amanhã cedo. Eu falei, bom, é só amanhã cedo? Uhum. Então eu voltei para gravar. Eu saí do telefone, voltei onde eu estava gravando, sentei e continuei a gravar. Eu não derramei uma lágrima. Eu só fui chorar a morte da minha mãe 5 anos depois, quando, nessas coincidências do destino, estava Aham. gravando uma novela em São Paulo e fui gravar no cemitério onde ela foi enterrada. Ah, Nunca tinha voltado, nunca tinha nem aham. pensado em voltar lá. Aí, falei, minha mãe está aqui. Aí vou visitar. Aí fui lá na administração, o cara falou, ó, é aqui, ali, você vira aqui e vai. Aí eu fui. Quando é aquele cemitério jardim que não tem mausoléu, sabe? É tudo no chão. Entendi. Olhei e vi o nome dela assim, parecia tragédia grega. Eu caía ajoelhado no chão, comecei a chorar, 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 chorar. Essa foi uma história que me marcou muito, como me marca ainda hoje. Minha mãe Imagina. morreu muito nova. Minha mãe era talvez mais nova do que eu quando morreu. É mesmo? Então, Caramba! eu fiquei bem chateado, bem chateado. Devastado, né? Agora, desses perrengues que você está falando, que não era desse tipo, É, esse é um perrengue diferente, né? Mais doloroso, né? me ocorreu falar isso, mas eu sei que era de outra coisa que você estava. Aham. Esses perrengues, esses imprevistos, essas coisas acontecem com muita frequência, acontecem quase todo dia e a gente tem que superar eles É. o tempo inteiro. Tem que encarar tudo com bom humor, porque às vezes eu tenho uns amigos que não são da área artística que falam assim, porra, que moleza essa sua vida, hein, cara? Ser artista e tal. A gente que tá de fora pensa isso Vai mesmo. lá, só beija a mocinha e tal. Porque o cara vê uma novela e acha. A novela É dura tudo 40 assim. minutos e acha que você trabalha 40 minutos por dia. E a É gente verdade. trabalha pra cacete, pra cacete. Então, eu falo, vai lá, experimenta ficar uma semana fazendo isso. Duvido que você aguente. Só aguenta essa vida quem tem realmente vocação para isso. Quem Senão não quer aguenta, muito, né? Porque senão larga pra lá, verdade. joga para lá. Essa questão, foi até bom você ter falado sobre isso. Essa parte que a gente tem da falsa glamorização da vida de ator, dessa profissão. E como que isso de fato acontece, como que realmente é o dia a dia de um ator, né, de uma atriz, de gravação, pós-gravação, né, quantas horas em média dura a gravação. É claro que as novelas vão variar, mas deve ter uma média de tempo de gravação que vocês devem cumprir ali para poder ver alguma cena específica. Como que funciona mais ou menos? Funciona de acordo com o tamanho do seu personagem, né? Uhum. O protagonista grava tudo, todo dia, o tempo inteiro. Nossa. Então, é por isso que muita gente que faz protagonista diz que não aguenta fazer teatro e televisão simultaneamente, porque o cara trabalha Entendi. todo dia. Fica E sugado, né? o ator, ele tem uma dupla jornada, porque quando você chega para gravar, você tem que estar com essas 20 cenas decoradas. E Hum. você decora essas cenas quando? Quando É. você está em casa depois de ter Sim, gravado é, 20 cenas. Então verdade, você verdade. grava 20 cenas, chega em casa, decora outras 20 cenas, para no dia seguinte ir lá estar com elas decoradas, e quando você chega em casa, você decora outras 20 Nossa, cenas. todo dia. Quer dizer, é um trabalho bastante exaustivo, especialmente para quem tem personagem grande. Não precisa ser necessariamente protagonista, não. Mas quando você faz um personagem muito grande, é fogo na roupa, não é mole, não. Mas muita gente se ilude com essa. Porque essa profissão exerce
muito fascínio nas pessoas. Sim. A pessoa te vê na televisão, dentro da casa dela, às vezes você está bem vestido, às vezes você está num lugar legal, às vezes você está do lado de uma puta, de uma mulher. Imagina essa vida como sendo a melhor coisa do mundo. E devo dizer para você, Puro glamour. Para mim é a melhor vida do mundo, porque eu amo fazer isso, mas não é uma vida para todo mundo. E muita gente da nossa área, especialmente as pessoas menos experientes, se deixam encantar pelo que as pessoas dizem na rua a respeito dela. Nossa, como você é lindo, nossa, que coisa, nossa, essa novela. Sobe a cabeça, né? As meninas, nossa, quero ficar com você, nossa, quero você, nossa, isso aqui, nossa, aquilo ali. A pessoa começa a ficar com um ego absolutamente inflado e acaba Aí que está o problema. trocando os pés pelas mãos e acaba, muitas vezes, destruindo uma carreira que poderia ser muito promissora. Porque ser ator exige muita responsabilidade, envolve o trabalho de muita gente. Sim. E você não pode ser aquela pecinha que falha. Você tem que ser aquela pecinha que cumpre e que empurra os outros para frente. Você tem que ser aquela pecinha que dá o exemplo. Você está entendendo? Até porque você está logo ali na frente, né? A imagem toda ali. Eu acho super antigo ser fresco. Acho super antigo ser chato. Acho super antigo atrasar só porque eu quero atrasar, porque eu quero que as pessoas me esperem. Ou isso acontece? É mesmo. Acontece, claro que acontece. Cada vez mais essas pessoas acabam sendo expulsas, né? O próprio mercado expulsa essas pessoas. Mas ainda existe. Gente. Né? Ainda existe isso. Então, é importante saber que você está indo para um lugar onde você está indo trabalhar. Tem que ter seriedade, né? Fazer o seu, porque você recebe para fazer isso e você tem que devolver aquilo que esperam de você. Então, sim. Até porque se espera que quem faz isso goste. Então, respeita, né? Não, com certeza. Até porque você está entregando um trabalho para um público, né? Então aí tem tudo, é exatamente o que você falou, tem o trabalho de outras pessoas envolvidas. Então aí é respeitar o seu e o delas, né? Exatamente. Então, José, tem uma coisa que eu queria saber, se existe algum personagem que você ainda não interpretou e que você tem muita vontade de interpretar. Seja no teatro ou na TV, assim, alguma coisa que você fale, cara, isso eu ainda não fiz e eu acho que ia ser legal. Tem um personagem que eu teria adorado fazer e eu suspeito que hoje em dia já seja um pouco tarde demais e você eventualmente não vai conhecer, mas é uma peça, um clássico da dramaturgia francesa que se chama Cyrano de Bergerac. Realmente. A história do Cyrano de Bergerac é o Cyrano é um homem um pouco mais velho que tem o meu nariz é grande, ó, deixa eu te mostrar. O meu nariz é grande, mas o nariz do Cyrano de Bergerac é uma coisa descomunal. O Antônio Fagundes fez isso no teatro, ele até botava uma prótese, um nariz gigantesco. A peça é um triângulo amoroso, não é nem um triângulo amoroso, mas é um casal de dois jovens lindos, o Cristiano, que é um cara lindo, e a Roxane, que é uma menina linda. O Cristiano, lindo, é apaixonado pela Roxane. Só que ele é muito ruim de falar. Ele não consegue conquistar a Roxane, porque ele é lindo, mas é muito ruim de palavra. Entendi, não tem o papinho, né? Não chega direitinho. O Cyrano de Bergerac é muito feio, mas é muito bom de palavra. Então, ele amava tanto a Roxane que ele decidiu ajudar o Cristiano a conquistar a Roxane. Então, a história é que ele fica meio escondido atrás de uma moita, dizendo para o Cristiano o que ele tem que falar para ela. Dizer para ela.
Quando eu era Sim. mais novo e eu tinha Aham. idade para fazer o Cristiano, não tinha idade para fazer o Cyrano, que Ah. quem estava ensaiando era o Fagundes, como ele de fato fez a peça. Quem fez a Roxane foi a Bruna Lombardi. E faltava esse personagem. E eu fui bater lá na porta, o diretor da peça, que era um diretor famosíssimo, que já morreu, Flávio Rangel, eu interrompi o ensaio do Fagundes, esse diretor veio abrir a porta, e eu falei para ele, Flávio, eu queria fazer um teste para o Cristiano. Ele bateu a porta na minha cara, não me deixou e ele tinha Como assim? com o Fagundes fazendo o Cristiano, ele não podia nunca fazendo o Cyrano, não era para mim o personagem. Aquele conjunto de atores não Entendi. combinava comigo, entendeu? Mas Ah, eu até entendi. contei essa história para o Fagundes, ele morreu de rir. Mas esse é um personagem que, infelizmente, eu suspeito que já seja tarde demais e talvez eu nunca faça. Nunca é tarde. Nunca é tarde. Às vezes pode ser. Tem uma releitura aí, vai saber, ué. Vai Algum saber. diretor veio e fala, vamos criar uma peça nova. Mas a novela Vida Nova eu fiz. Foi uma linda novela da Globo, das 6 da tarde. E para ela eu não Uhum. precisei estudar nada. Porque com Você já pequenas, sabia tudo. com pequenas variações é a história do meu pai. É um imigrante Olha que só. chegou da Itália no pós-guerra, com uma mão na frente, outra atrás, que veio para o Brasil, que construiu a vida, que fez família, que criou filhos. É essa a história. E essa novela era tão linda, eu fazia par com a Patrícia Pilar. A novela era muito Aham. linda. Eu tive oportunidades incríveis de fazer cenas maravilhosas e eu encarei essa novela como uma grande homenagem ao meu pai, que felizmente ainda está Imagina. caminhando para os 94 anos. Olha só. E essa novela foi uma delícia fazer e fez um enorme sucesso. Ah, isso é bom, né? É bom que indiretamente você contou praticamente a história da sua família através da novela, né? Como pode. É isso mesmo. Legal. E eu tava vendo algumas coisas, e como você é ator de novela, passou por muitas emissoras, eu queria saber a sua opinião a respeito dos serviços de streaming que hoje têm dominado o mercado e que estão tomando cada vez mais espaço. Hoje a gente tem Disney Plus, Netflix, Amazon Prime, HBO TV, temos o Google Play, várias coisas, né? O Global Play. Qual que é a sua opinião sobre isso? Assim, você acha que isso pode impactar a TV ou a gente está caminhando para um puta serviço de streaming que vai ser tudo englobado e ao invés de ligar a nossa TV numa antena, a gente só vai ter que conectar ela na internet para ter acesso a isso? Olha, tecnicamente, como é que isso vai se dar, eu não tenho certeza. Inclusive, agora está chegando o 5G aí, que pode Pois é. revolucionar ainda mais essa história, mas eu sou um zero à esquerda em matéria de tecnologia e até para publicar um story no Instagram, às vezes eu dou umas cabeçadas na parede e tento os filhos me ajudarem. Então, como a tecnologia vai se desenvolver para isso acontecer, eu aceito qualquer previsão, porque a tecnologia nos. Para você ter uma ideia, meu amor, eu sou do tempo em que eu tinha a sua idade quando eu comprei um videocassete contrabandeado. Um Olha só. videocassete. Caramba! E nós estamos falando de 35 anos atrás. Quer dizer, nesses últimos 20 anos, a tecnologia evoluiu de um jeito tal É, que exponencial, né? não vai me surpreender nada de novo que possa vir a acontecer tecnologicamente. Agora, o quanto isso vai nos impactar, eu acho que a médio prazo vai nos impactar muito bem. Aham. E vou te explicar por quê. A Hum. sua própria fala explica isso. Você diz, uma série de streams, de canais, de coisa, Aham. que faz muita série, que faz muito filme, que faz muito.
faz muita série, faz muito filme, faz muita novela, faz muita coisa, Sim, faz muito isso. Quem faz isso? Somos nós. com certeza. Você está entendendo? Não só nós, evidentemente que não só nós, mas nós fazemos parte dessa engrenagem. Enquanto não botarem avatar para todos os personagens, entendeu? Vou precisar de pessoas reais. De gente humana que sabe Verdade. lidar com as emoções para passar alguma espécie de mensagem ou alguma espécie de verdade para quem está em casa querendo se emocionar, se divertir, É. ou se entreter com alguma coisa. Então, eu suspeito que o mercado vai ficar mais diluído, ele já tem mostrado isso, né? Ele já tem, antigamente, uma novela da Globo, tá? E não faz muito tempo, dava 98 de Bob. É. Existiam novelas que paravam, a cidade ficava vazia. Dava Verdade, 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 pop, verdade. né? Hoje em Eu dia, lembro de novelas que literalmente as pessoas paravam mesmo o que estavam fazendo para acompanhar. hoje em dia, as emissoras, quando dão 30 pontos de Ibope, estão dando pulos. Como pode, né? Porque antigamente nós tínhamos 5 canais. Uhum. Hoje nós temos 500 É. canais. Nós temos milhares de canais. Não é verdade? Então, se você gosta exclusivamente de quem faz tricô, você vai encontrar um Canal programa só para só isso. sobre tricô. Não é Verdade. verdade? Se Com você gosta certeza. só de comida vegetariana, tem um programa só de receita vegetariana. Tem Exatamente. para todos os gostos. Então, você não é mais obrigado a assistir o que aquela emissora. Você muda para outra, para outra, para outra, para outra. Exato. No caso do nosso país, eu vou fazendo uma análise aqui sociológica, Aham. eu imagino que a TV aberta ainda vai durar por muito tempo. Acho que vai se durar para quase sempre, Aham. por várias questões. Primeiro, por uma questão cultural, e segundo, por uma questão econômica muito importante. Nós aqui estamos falando via Skype, com uma internet de alta velocidade, um ring light na frente, entendeu? Você está com um microfone legal, uma Aham. luzinha caprichada, um cabelinho bonito, entendeu? Muito obrigada. Mas muita gente do nosso país Não não vive tem essa mesma realidade. É. casa. Isso é um fato. Então, É. a única diversão dessa pessoa são os 5 canais abertos que ela tem. É. De fato. Então, no caso do nosso país especialmente, evidentemente que nós vamos ter, como já temos, toda essa série de streaming que está por aí. Eu tenho na minha casa, e tenho o canal pago, e tenho não sei o quê, e tenho o streaming, Uhum. e tenho o Disney, tenho coisa, você vê tudo isso. Mas tem também a TV aberta. E eu acho que para a maioria da nossa população, a TV aberta ainda é a maior fonte de diversão e de informação. Então, é preciso que Informação, né? ela continue. De fato. Então, ótimo. Aí a gente continua na parte da tecnologia e aproveitando o gancho que você falou sobre o Instagram, como que é para você administrar o seu Instagram? É você mesmo que faz a administração? Tem um assessor que mexe para você? Como que você lida com as redes sociais? Eu ultimamente lido só com o Instagram. Embora eu tenha aí um Facebook, e me falaram outro dia que tudo que eu publico no Instagram vai para o Facebook também. Sim. Então parece que eu sou ativo no Facebook, mas eu não sou. Na verdade, eu só no Instagram e no Facebook. Diretamente. Foi a última vez que eu entrei no Facebook. Tenho Twitter também, mas não entro, não sei. Twitter eu não sei usar. Essa coisa de hashtag, não sei o que é. O Twitter é uma terra perigosa, muito perigosa, porque tem muito dono de verdade lá. Então, esse livrinho faz parte das comemorações dos 50 anos Aham. de carreira. Ele conta historinhas de bastidores e algumas
umas historinhas da minha infância, coisas que marcaram minha vida, história de amigos queridos que estão sempre presentes em mim. Então, essa comemoração seria esse livrinho e esse monólogo. Então, o livro já se concretizou e o monólogo vai estrear no dia 2 de setembro na Casa de Cultura Laura Alvim, aqui em Ipanema, no Rio de Janeiro. É um monólogo que se chama Pormenor de Ausência e trata dos últimos anos da vida do grande Guimarães Rosa, um dos nossos maiores escritores. É um texto que, embora Guimarães Rosa seja um cara até temido por ter uma escrita que as pessoas consideram complicada, eu acho que nós estamos falando da vida dele e chega a ser até divertido conhecer um outro lado dessa figura que era embaixador, era importante, era amigo do Juscelino Kubitschek, mas no fundo era um mineirinho que, embora muito inteligente, brilhante, era um mineirinho de Cordisburgo. Então, esses dois projetos fazem parte da comemoração dos 50 anos de carreira e eu estou esperando que a Record, onde trabalho há muitos anos, me chame rápido para gravar alguma coisa que eu estou com vontade. Fica aí a chamada puxada de orelha, dona Record. Eu ligo para lá direto. Quero trabalhar! Me coloca, pelo amor de Deus! Eu li uma frase sua que eu achei muito legal, que eu achei fantástica essa frase, que é: a esperança é a última que morre, mas morre. Eu achei isso muito legal. E eu queria só entender, porque a host aqui estava fazendo a busca sobre você, e eu li isso e queria entender melhor para você como que isso de fato funciona. Achei legal, achei uma frase que me marcou de verdade. O que te levou a pensar dessa forma? Porque é real, né? É isso. O ditado popular sempre diz, né? A esperança é a última que morre. Mas no próprio ditado está implícito que morre. É a última que morre. Pois é. É a última, quer dizer, ela é a última, mas ela morre. Ela vai morrer uma hora, não tem jeito. Né? Temos 10 aqui. Um vai ser o último que morre, mas vai morrer também. Né? Vai morrer todo mundo, não tem jeito. No livro, eu escrevi uma outra frase que ela parece besta, mas ela... Eu mesmo, depois que escrevi essa frase, tanto que eu botei ela sozinha na orelha do livro aqui. Ah, legal. Porque ela parece boba, mas ela tem uma profundidade incrível. Não, ela é muito bacana. A frase é assim: a vida é simples. Não é fácil, mas é simples. É. A vida é simples. Não é fácil, mas é simples. E existem muitas coisas que são simples, mas não são fáceis. Entendeu? Derrubar uma montanha na enxada é simples. Teoricamente, né? É só pegar a enxada e cavucar ela. Você pode levar 100 anos, mas uma hora se acaba. É fácil. Sim. Quer dizer, é simples, mas não é fácil. Sim. Entendeu? É simples, mas não é fácil. Realmente. Essas coisas, conforme a gente vai ficando mais maduro, tomando algumas surras da vida, aprendendo outras coisas com a vida, aprendendo com os filhos, com os amigos, com a pessoa que vive com você, que às vezes faz um comentário assim, en passant, e que fica na sua cabeça por um tempo, você fala assim, caramba, não é que ela está certa? Não é que as coisas são assim? Né? Então, eu acho isso. Eu acho que a esperança é mesmo a última que morre. Mas morre. Uma hora ela vai, infelizmente, né? Giuseppe, eu li também outra coisa, mas não foi no dicionário do mundo Google. Eu vi num outro site de fofoca. Que você quer envelhecer exatamente como Clint Eastwood. Quando eu li isso, eu falei, ai, que bom, alguém que também gosta
do Clint Eastwood, que eu sou completamente fascinada no cinema desse cara. Porque, assim, quem não quer envelhecer que nem ele, né? Fazendo filmes tipo A Mula, Gran Torino, que é o meu favorito, Pontes de Medição, Sniper Americano, Menina de Ouro, que, nossa, Menina de Ouro, assim, você assiste, quase, eu assisti deve ter uns 3 anos, e até hoje eu tô tentando digerir o que eu senti assistindo aquilo, porque é exatamente isso que você falou da simplicidade que é difícil, né? Porque o que ele põe no cinema dele é uma coisa que é vida vivida, então é por isso que causa esse impacto na gente, né? Que dói tanto, que você assiste e fica refletindo sobre aquilo por semanas. Até hoje eu reflito sobre o Gran Torino. Quando eu peguei para ler isso, eu até assisti de novo, falei, meu Deus, que filme é esse? Quando eu falo do Clint Eastwood, eu falo de tudo isso, evidentemente, porque também sou um grande fã do trabalho dele, mas eu me refiro, quando eu falo isso, eu sempre cito essa frase quando eu estou conversando com gente que é viciada em procedimento. Ah, fisicamente! Sabe? Sabe gente que é viciada em procedimento? Bem repuxadinho. Sabe? Minha mulher de vez em quando fala assim, você devia tirar essa papada aqui do olho, entendeu? Ou então, ela própria de vez em quando bota um negocinho aqui, um Aham. aqui, entendeu? Ou faz um... Eu acho até que uma coisinha simples assim, você é muito nova, não está passando por isso ainda, mas daqui 10, 15 anos, de repente, você vai começar a sentir essa necessidade. É. Especialmente as mulheres sentem, mas não só as mulheres, não só as mulheres, não só as mulheres. Né? Então, eu, ao contrário, por isso que eu quero envelhecer que nem o Clint. Você já viu a cara do Clint É porque Eastwood ele agora com ficou 80 bem. anos? Ele Ele tá não tem bem mais parecendo dor, ele está um todo maracujazão de encardido. gaveta, né? Você quer saber? Eu acho ele muito mais bonito hoje, Hoje, é. aos 80, do que quando ele tinha 30, 40, tudo esticadinho, com aquele tupetinho bonitinho. Verdade. Eu acho ele mais bonito agora, porque, e eu não estou falando isso. Eu acho muito bonito olhar para você, 30, acho bonito olhar para as minhas filhas, que têm a sua idade, é super legal. Eu olho para mim com foto minha com 20 anos e falo, cacete, meu, aquele branco do olho, Zoião azul. aquele branco do olho, aquela pele, não sei, o cabelo que você cagava pro cabelo, ele brilhava sozinho, tudo Verdade. era lindo, tudo Verdade. era uma coisa, a juventude explodia dentro da gente, é lindo, mas é uma fase que Passa, né? passa. Né? E se você tentar lutar o tempo inteiro contra o tempo, você sabe antecipadamente que é uma briga perdida. Com certeza. Nós temos poucas certezas na vida, mas uma delas é de que nós vamos morrer. Né? Sim. Então, a alternativa a não ficar velho é morrer jovem. Exatamente. Viver intensamente e Eu morrer prefiro jovem. ficar muito velho e eu quero envelhecer e quero sentir o tempo agindo na minha cara. Entendeu? Sim. Eu quero que olhem para mim e falem assim, meu Deus do céu, olha. Eu olho para a cara do Clint Eastwood e eu sinto vontade de beijar ele. Sabe? Que lindo! Que lindo! Que lindo! Que lindo! Entendeu? Agora imagina ele lutando contra a velhice, está com 80 anos, e tem uns caras que se olham para a cara do cara e falam, essa pessoa não se olhou no espelho. Essa É. pessoa não tem um amigo que falou para ela assim, amigo, para de fazer isso. Chega, né? Tá bom. Você virou um monstro, você não tem mais É, cara. porque isso acontece, né? Tem gente que perde a cara, perde completamente a fisionomia. E para nós, atores, o nosso maior patrimônio é a nossa fisionomia. É verdade. Né? Você se Então, eu sinto transforma que a numa minha outra pessoa, voz está né? envelhecendo, eu estou envelhecendo, entendeu? Eu vou procurar ficar com esse excesso de energia que eu tenho o maior tempo possível, entendeu? Mas eu quero ficar tudo encarquilhado, que nem o Clint Eastwood.
Aí agora, contrariando tudo isso que você me disse, eu quero saber qual que é a receita da longevidade, porque você falou que está com quantos anos? 63 caminhando para 64. 64 anos, passando tranquilamente um coroa de 35, 40 anos. Olha, eu quero saber, eu paro de comer Olha, você é a carboidrato às 6 pesquisadora horas da mais tarde. mentirosa, viu, querida? Eu não me iludo com isso, não. Eu minto mal, minha mãe fala isso pra É mim. isso. Você mente mal. Eu paro de comer carboidrato depois das 18, eu bebo muita água, eu paro de fumar, eu tomo banho de lua. O que que eu faço para me manter no formal dessa? Eu acho que parar de fumar é uma boa decisão. Eu parei há uns 15 anos. Beber socialmente é legal. A minha mãe, desde que eu era pequeno, 10 anos, 8 anos de idade, ela falava para mim, pequeno, com o sotaque italiano dela, Aham. filho, você tem que tomar uma tacinha de vinho no almoço e uma no jantar. Mas é uma tacinha de vinho. Não a garrafa. Porque ela falava assim, porque uma tacinha de vinho deixa a gente assim, ó. Diz que a gente fica poderoso com É uma mesmo? tacinha. Mas ela ressaltava, é uma no Uma. almoço e é uma no jantar. Não é 2 litros, 3 litros, 5 litros. Não é cair de bêbado. Ah, que droga. Tá, tudo bem, então. Eventualmente fazer algum exercício físico pode ser. Eu Importante. te confessar que é quase contra os meus princípios. Eu não consigo. Já É tentei mesmo? várias vezes fazer exercício físico, eu não consigo. Eu prefiro quebrar uma parede, que é coisa que eu faço com frequência, Do carregar que fazer um concreto, exercício. carregar tijolo, subir na laje, cortar uma árvore, essas coisas eu faço. Agora, ir para uma Você está me academia. inscrevendo no CrossFit, você sabe, né? Pois é. Carregar um tijolo, subir na árvore. Tu é crossfiteiro e nem sabe. Outro dia eu vi um cara desses de stand-up comédia falando assim: eu acho engraçado esses caras que faz crossfit. O cara paga caríssimo numa academia para ficar correndo na rua. Subir na É o tipo, corda. Eu não posso falar, porque eu faço crossfit. Então aí eu pago pra subir numa corda, pular numa caixa, virar um pneu, correr na rua. tem uma academia aqui do lado, de vez em quando eu estou andando na rua, passa uns 20 malucos correndo para lá. Exato. Né? Eu não consigo fazer isso. Mas eu acho que o segredo maior de tudo, e estou falando isso verdadeiramente, tentando não ser piegas, é procurar fazer o que se gosta. E fazer o que se gosta, muitas vezes, tem um preço. Uhum. Às vezes, não é um preço barato. Mas tem também compensações insubstituíveis. Eu já conheci gente que acordava de manhã empelotado, só pelo fato de que sabia que ia passar o dia inteiro trabalhando numa coisa que odeia. Uhum. Entendeu? Ao passo que eu, às vezes, nem Sei como é. durmo de excitação, Saber esperando que vai a hora trabalhar. de acordar e de estar no lugar onde eu vou trabalhar, porque é lá que eu quero estar. Entendeu? Então, eu acho que fazer o que se gosta, ter a sorte de amar alguém e de ser amado, Isso é importante também. entendeu? Conviver bem com as pessoas, não ser ranzinza. Eu acho que essas coisas todas, elas ajudam a te manter um pouco mais são intelectualmente e um pouco mais bonitinho fisicamente. Agora, não se iluda, até um cara muito feliz, ele vai envelhecer e vai encarquilhar. Todo Então, mundo, no final das vamos contas, né? encarquilhar, mas pelo menos vamos ficar felizes, né? Exatamente, poxa. Se é pra ver que fique feliz, por favor, não tem como lutar Você não contra isso, prática, gente. Mariana. Obrigada, Giuseppe. Aí agora a gente está caminhando para o fim da entrevista. Primeiro, eu queria te agradecer pela paciência comigo. E no final das entrevistas eu gosto sempre de citar alguém de uma
frase engraçada que eu vi em algum lugar que me marcou. E como a gente vai sair na sexta-feira e você tem muitas novelas bíblicas no seu repertório, eu queria fazer um time com isso. Eu queria citar a Márcia Sensitiva. Porque, pessoal, hoje é sexta-feira, então, Salmo 66 para a gente tirar o demônio de casa. Vamos agir, gente. Vamos agir, vamos ser felizes, vamos viver. Para de ser doida. Giuseppe, eu queria que você deixasse aqui pra gente as suas redes sociais pra galera te seguir e ir lá falar, né, nas suas fotos que vieram através do Talknet pra gente ver como é que tá a nossa recepção. Ótimo. Vocês vão me encontrar muito no Instagram. E o meu Instagram é @JosépioRistânio, tá bom? É @JosépioRistânio, meu Instagram. Todo mundo que entrar lá vai ser muito bem-vindo. Quem quiser me seguir, me siga. Eu sempre coloco alguma novidadezinha lá, tem uns videozinhos. E quem quiser me mandar alguma mensagem, eu vou ficar muito feliz. Inclusive, se alguém quiser comprar o livro, em breve ele vai estar na Amazon. Eu já recebi essa semana, que daqui a um mês ele está liberado na Amazon. Ah, Mas legal! se não resistir e quiser comprar antecipadamente, pode me mandar um direct no Instagram, me manda o endereço que eu mando o livro. Vai até autografado? Vai autografado, com Isso. dedicatório e tudo. Frete grátis. Ótimo. Frete grátis? Já tenho Mentira. mandado para todo mundo. Que chique! Nossa, maravilhoso. Eu adorei. Giuseppe, muito obrigada por estar aqui. Eu espero que você tenha gostado, tenha te feito se sentir à vontade conversando comigo, porque eu acho que eu te aluguei bastante, porque eu falo muito. Eu fiquei muito feliz. Eu acho que é o contrário. Eu não deixei você falar tudo que você gostaria de falar. Nossa, eu adoro quando isso acontece. Eu fiquei muito feliz. Achei você uma simpatia. Ah, obrigada. Inteligente, com a idade das minhas filhas, um sorriso lindo. E eu espero assistir essa entrevista na sexta-feira ou depois. Sexta-feira E não agora. fiquei envergonhado de ter falado muita besteira. Não, de forma alguma. Isso aqui tá aqui para isso. Falar mais besteira que eu é impossível. Giuseppe, muito obrigada de novo. Um grande abraço. E eu vou lá te cobrar um livro e vou te comprar, porque eu quero muito um autógrafo seu. Que aí eu vou poder mostrar para minha mãe, que a minha mãe é sua fã. Um beijo para ela também. Um beijo para todo mundo que nos acompanhou nessa entrevista. E estamos aí nas paradas, Mina. Vamos juntos. Muito obrigada. Um abração. Beijo. Tchau. Tchau. Tchauzinho.